Fala aí, desbravadores de plantão, estamos aqui para mais um vídeo e... Desculpa aí, mas estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal Unidade de Solução, isso mesmo. E é só isso, vamos pro vídeo logo. O que vai ter hoje, Léo? Vamos, produção, o que vai ter hoje? Vai ter recreação aí, melhores momentos da recreação, vai ter eu não conseguindo acender um fogo, desculpa aí. E é só isso, vamos fazer. Tu só tá nesse meu foto. Odeio! Não. Calma, mantenha o fogo lá. Vamos ver se ele vai se manter. Alimente ele com... Não, faz assim. E até Começa mais fininho. É sempre ir mantendo aqui, ó. Depois coloca os gravetinhos. Daí coloca as grimpinhas e os gravetinhos mais finos. Lá, agora é só manter. Se mantenha. Alimente ele com seco. Alimente com seco. acendeu! Alimente. Coloca os gravetinhos mais fininhos um pouco. Cadê os gravetinhos? Mas só tem gripa? Só gripa, então? Acelera um pouco mais rígido o negócio. Quem não conseguir hoje, semana que vem vai tentar de novo. Você passa? Deu certo, vai. Alimenta o fogo com capizinho seco. Aí, Lucas, velho, conseguiu. Não para! Apagou! Que ruim. O desbravador velho, de Kruber. Ô, desbravador velho. Vamos ver se a fogueira dele realmente funciona. Aê! Muito bem. Para cortar do rei mesmo, melhor não. Só deixar acabou. Vai, você abaixa. Você põe uma matinha seco? Então, vai. Por baixo. Lá, tipo, Mantém. criativo. Não acendeu. Matá-lo. Vai. Chega, acabou? Aí, pegou fogo. Tinha que manter o palito mais pra baixo. Deu? Deu. Funcionou? Manteve o fogo? Não pegou. Nossa, isso daí pegou, Já apagou. não pegou. Pegou. Apagou. O pé. A pena querendo aumentar o fogo. Pega, menina. Deixa pra mim, ela consegue. Ela consegue. Calma, mano, quebrou a palitinha. Passa devagar a palitinha na caixinha. Quer outro? Vai. Mantém. Já conseguiu. Não vai. Agora dá. Ficar cheiroso, né? Vindo do pai. É, Pamela, velha. Que você nem acendeu o fósforo. Game over. Não conseguiu. I know you thought it was over. I know you thought it was finished. I know you think I'm a cynic, but you know this shit only business.
People act different as soon as you win it. Man, I know this shit ain't no different. You pull up in cars, you act like it's yours, but we know that shit'll just rent it. Benefit of the doubt, we the ones that your mommy warned you about. Should've stayed in the house, don't open your mouth. We lurk in the swamps like we in the south, so count your days. Hold up, let me count the ways you gon' pay. When I spot you, I'm coming straight through to your face, no foreplay, so don't come up missing. Don't get it twisted. I'm not Rihanna, but boy, you a gunner, you right on my head. Agora fazendo essa grande brincadeira. Soldados da fé, desbravadores. E aqui vocês podem ver uma grande quantidade está aqui. Over. I know you thought it was finished. I know you think I'm a cynic, but you know this shit only business. People act different as soon as you win it. Man, I know this shit ain't no different. You pull up in cars, you act like it's yours, but we know that shit'll just rent it. Benefit of the doubt, we the ones that your mommy warned you about. Should've stayed in the house, don't open your mouth. We lurk in the swamps like we in the south, so count your days. Hold up, let me count the ways you gon' pay. When I spot you, I'm coming straight through to your face, no foreplay, so don't come up missing. Don't get it twisted. I'm not Rihanna, but boy, you a gunner, you right on my hit list. Keeping my distance, just checking the listings. I'm always aware of your current position. I just hold out to the perfect condition. Coming alive. Heat of the night. Now is the time. Don't try to hide, 'cause I'm gonna harm you like an animal. Coming alive. I'm waiting, don't care how long it's gonna take. Watching or waiting for that first mistake. Don't come up missing, don't get it twisted. I'm not Rihanna, but boy, you a gunner, you right on my hit list. Keeping my distance, just checking the listings. I'm always aware of your current position. I just hold out to the perfect condition. Coming alive. Heat of the night. Now is the time. Don't try to hide, 'cause I'm gonna harm you like an animal. I know you thought it was over. I know you thought it was finished. I know you think I'm a cynic, but you know this shit only business. People act different as soon as you win it. Man, I know this shit ain't no different. You pull up in cars, you act like it's yours, but we know that shit'll just rent it. Benefit of the doubt, we the ones that your mommy warned you about. Should've stayed in the house, don't open your mouth. We lurk in the swamps like we in the tomorrow brings. With each morning I'll rise and sing. My God's love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Whoa, you are the peace in my troubled sea. You are my light, my lighthouse.